diga-se de passagem, aprovado em todas as comissões. Projeto de lei esse que tenho certeza é de grande relevância para a nossa população. E um projeto, vereador Reinaldo, que dos mesmos moldes que nós colocamos aqui, foi aprovado em Santarém, foi aprovado em Paraupebas, foi aprovado em Ananindeua, foi aprovado em Castanhal, até mesmo porque nós tivemos auxílio do advogado-geral do Conselho, Estadual de Educação Física. Né? Eu tive todo o cuidado de procurar esse assessoramento para justamente não vir aqui cometer uma gafe no primeiro projeto de lei apresentado como minha autoria desta casa. Então, quero agradecer aos pais que se empenharam de dar seus pareceres nas comissões para a gente encaminhar o Poder Executivo. E, assim como o vereador Reinaldo colocou aqui, eu fiquei com uma leve impressão, vereador Reinaldo, que o procurador do nosso município, ele não leu na íntegra o nosso projeto. Ele não leu na íntegra o nosso projeto. Até mesmo porque nós não estamos aqui de forma alguma executando uma lei. Nós estamos aqui fazendo justamente ao contrário. Nós estamos propondo uma lei, aquilo que é de direito do nosso poder legislativo, que são criar as leis. Se eu não puder fazer a criação de uma lei para o município, excelência, o que é que eu estou fazendo aqui? O que é que nós estamos fazendo aqui no parlamento? Porque o procurador do município é bem claro dizer: o vereador não pode criar uma lei porque vai de encontro ao poder executivo. Muito pelo contrário, tivemos todo o cuidado para essa lei não criar nenhuma despesa ao município. Esse é o princípio básico para não vir uma lei vetada para cá. E nós tivemos todo esse assessoramento. A lei foi tramitada nas comissões como manda o ritual. Não, em nenhum momento eu tive preocupação de estar querendo adiantar, passar etapas. Né? Então, peço a anuência dos colegas, dos pais, que a gente possa, de forma justa, colocar o nosso voto empenhado e que a gente não mantenha esse veto do excelentíssimo senhor prefeito municipal. Que a gente possa colocar, diga-se de passagem, excelência, tem relatos de vários profissionais que tinham serviços, de pessoas que precisam fazer, exercício físico, pessoas que precisam fazer acompanhamento de vereador Arquideia, a senhora pode me ajudar na questão quem faz quem faz o não é ortopedista, é no cardiologista, fisioterapia, pessoas que precisam fazer fisioterapia regularmente, que não puderam mais fazer porque veio esse decreto, fecha-se tudo e proíbe, né, toda essa prática de exercício. Então, essas pessoas regrediram nos seus problemas, problema de coluna, problema de várias situações. Né? Então, foi nesse sentido que nós procuramos a propor uma lei que justamente vai contemplar, não para manter, não é só as academias, só que abrange várias situações. Né? Então, a gente pede, com muita humildade aqui, a anuência dos colegas, para que a gente possa aprovar uma lei que não é de importância para o vereador ter englobado isso aqui. Só que é importância para o município de Breves e as pessoas que aqui residem. Obrigado, presidente.